Sorria, porque o palco é alegria e é o Paulo que manda nesse programa. Olá, viajantes do tempo, eu sou Atila Simons e você está no 1 Minuto Nerd aqui no Portal da Holanda. Todos os sábados, o seu momento cultural, geek, nerd e, é claro, de empreendedorismo nesse mundão velho sem porteira que é o Universo Nerd. E hoje, é claro que a gente está... Para variar, né, Paulo? Para variar, nós estamos aqui sendo pioneiros e falando com o cara. Porque vai acontecer em Manaus o primeiro torneio Pokémon. E a gente trouxe nada menos que o Big Boss desse evento. O Austin não tá aqui, mas um abraço pro Austin. E o outro Big Boss, que é o Ézio Oliveira. Seja muito bem-vindo de novo ao nosso programa, amigo. Muito obrigado, meu amigo. É uma honra estar aqui novamente em sua presença. Olá, pessoal. É muito bom estar aqui novamente. E para falar, lógico, desse grande evento, uma novidade para o mundo Pokémon. Vocês pediram muito um evento na Ponta Negra. Teremos agora o Go 92, na Orla 92 da Ponta Negra. Além de torneios, teremos nossa Arena Pokémon com muitas atividades. Além, claro, de dinâmicas para todas as idades. Criançada vai ter torneio de desenho. Até desenho vai ter torneio. Opa, opa, porque é isso que me interessa, Oliveira. Porque assim, Paulo já sabe, mas assim, a comunidade Pokémon Amazonas sempre realiza encontros, né? E um campeonato, uma coisa assim. Mas, dessa vez, nós estamos falando de um torneio, né? Eu queria saber disso, quero começar assim. O que que este evento, o torneio Pokémon, tem de diferente do que a comunidade já costuma fazer? Qual é o diferencial disso? O diferencial principal é a grande parceria com a Orla 92 e, claro, a união da Pokémon Amazonas com a Geek Owner, Minuto Nerd e todos os nossos amigos da Collab. Também. Assim, gente, nós temos um collab, porque a gente não... Nós temos um collab, que é o Collab Nerd, né? Que tem a Feira das Cores, o Geek One, o Vitor Krasi, o Pokémon Amazonas e o José. Porque o José a gente tem que falar ele à parte, assim, porque uma coisa. E nós estamos fechando, sempre estamos trabalhando para trazer ótimos eventos para vocês. E conseguimos fechar com a Orla 92, um mall, não é isso? Vai ser o primeiro Go 92, justamente com o torneio Pokémon. O primeiro de muitos. O primeiro de muitos. Convidamos a todos a participar, é aberto a todas as idades. Será no dia 27 de abril. No próximo sábado. A partir das 16 horas, os torneios começarão a partir das 18. Teremos oficinas das quatro plataformas Pokémons. Isso é importante. Teremos áreas de desenho. Teremos uma participação especial do Swordplay, a esgrima medieval, pelos Slayers. E, lógico, brindes, botons. Para quem não sabe, toda edição nós fazemos um botão exclusivo do evento. E lógico que o Go 92 não poderia ficar de fora dessa tradição. Teremos o botão exclusivo e a figurinha exclusiva. Para quem ainda não sabe, temos o nosso álbum de figurinhas que foi lançado no Tupinambá. É verdade, foi lançado em janeiro, muito chique, Paulo. Foi lançado em janeiro no Festival Tupinambá. Por favor, parem de cobrar a gente está procurando local para fazer exatamente como vocês querem, tá? Foi muitos pedidos de volta, sim, né? Tupinambá foi um sucesso. Foi, e a gente, assim, pede mais coisa, calma, a gente tá fechando o local. O Collab vai avisar em breve. Você falou das premiações, né? Essas premiações, mas me diz uma coisa, Ezio, premiação de quê? A gente vai ter um torneio, quais torneios, quais campeonatos? Você deu falou sobre desenho? Sim. O campeonato de desenho é para as crianças, para o público até 14 anos. Mas se você quiser, você que é acima dos 14, peraí, quiser participar... Eu que desenho igual uma criança de 7 anos, eu posso participar? Haverá brindes diferenciados. Os brindes eu ainda não posso falar porque é surpresa. Mas agora vamos falar dos torneios Pokémon. Teremos 3 torneios Pokémon. Pokémon Go,
Pokémon Unite. Vocês me pediram muito, então teremos Pokémon Unite torneio. E lógico, o nosso card game, que é o cargo-chefe do evento. Nossas famosas cartinhas Pokémon, teremos torneio de card game. Além, claro, dos sorteios, dos brindes e umas dinâmicas que vão ser surpresa. Umas dinâmicas surpresas, Paulo, ele disse. Eu posso adiantar, eu posso dar um spoiler, só umzinho assim? Pode dar aquele spoiler que também foi o lançamento do Tupinambá. Espera. Então, gente, nós teremos o Caça ao Tesouro. Que, caso vocês não saibam, é o seguinte, a gente, muito resumidamente, a gente pega um papelzinho, guarda em um local e as pessoas vão caçar esse tesouro. Por quê? Porque ali tem um brinde exclusivo que pode, inclusive, ser uma dessas coisas que estão aqui nesta mesa maravilhosa. Eu vou só falar isso mesmo. Você pode continuar falando do evento, você pode continuar. Dei spoiler demais aqui. Lógico, também falar nossos amiguinhos aqui, feitos pelas nossas queridas Abelhinha Crochê e a Angel, nossas duas artesãs incríveis do crochê, teremos lançamento de Pokémon de crochê lá, que já estão sendo produzidos. Já estão sendo produzidos, isso aqui é um lance exclusivo. É porque a gente é muito puxa-saco, né, Paula? Você é uma amiga do Collab Nerd, a gente está fazendo o evento, é claro que eu estarei botando ele aqui. Então, como nós somos amigos, ele trouxe para cá já dando os spoilers de todas as coisas de que estarão lá presentes no evento. Começa às 16 horas na Orla 92, aquele mall que quando você está indo ali para Ponta Negra tem vários containers, né? Teremos comidas, muitos comes, muitos bebes e o evento. E a entrada. Doutor Guaraná. E teremos o kit do Doutor Guaraná. Eu dei o kit pro Paulo, gente, porque o Paulo, assim, ele é o cara que levanta esse programa, entendeu? Que ele mantém. Então, assim, mostra o look, Paulo. Ele tá igual eu, ó. Mas o Paulo não, o Paulo sabe o que ele faz, então o Doutor Guaraná está morrendo de rir aqui, gente. Queria gravar o Paulo rindo. E Doutor Guaraná estará com brindes, né? Vários brindes durante o evento. Sim, também teremos outros brindes que serão surpresas, serão anunciados. Não deixe de acompanhar o Instagram da Pokémon Amazonas para acompanhar os lançamentos dos brindes, que será até terça-feira vai ser a surpresa. Vamos divulgando aos poucos o que terá de novidade, mas o que já podemos revelar? 3 torneios, Pokémon GO, Pokémon Unite e Pokémon Card Game e o torneio o campeonato de desenho para as crianças. Ou seja, teremos espaço para colorir também. Sim, temos espaço para colorir. Nós temos, para todas as idades, né? Sim, para todas as idades. Literalmente. Papais, mamães, levem as crianças para se divertir. Teremos oficina de card game, troca de cartinhas, sempre. Todo evento que tem card game, temos a troca de cartinhas. Podem ir lá, que você pode encontrar aquela cartinha rara que você tanto procura. É isso aí. Ézio, muito obrigado pela sua participação. Gente, o evento, o primeiro torneio Pokémon, acontece na Orla 92, no próximo sábado, dia 27, a partir das 16 horas. Aonde? Na Orla 92, entrada gratuita, livre para todos os públicos, vai lá, não tem problema não se você é pai, mãe, tá fingindo que leva sua criança, não tem problema, sabe, a criança pode fingir que tá levando os pais também, olha isso, é tudo, tá em família, certo? No próximo fim de semana, no próximo sábado, estaremos aqui com o nosso cineasta, o Lucas Souza, para falar sobre as estreias de maio, porque maio é o mês do orgulho nerd. E aí, maio é um negócio que vai. E eu já dou um spoiler aqui: a gente vai fazer uma ação especialíssima por conta do 4 de maio. É só isso que eu vou dizer. Muito obrigada, Oliveira, mais uma vez. Eu que agradeço, meu amigo. É um prazer estar aqui novamente. Espero retornar muito em breve com mais novidades e com mais eventos incríveis. Quem sabe no próximo retorno já seja um novo lançamento para o Tupinambá. Oh, meu Deus do céu, para de me cobrar. Mas tá certo, gente. Pode cobrar mesmo, porque foi um evento incrível e a gente tem que fazer outro. Até o próximo sábado. Continue a nadar.